No episódio passado, Hermes abateu o Tiranossauro Rex, que dividia o seu território, dominando ele completamente e afastando o rival da concorrência. Hermes ficou gravemente ferido e precisou de um tempo para se recuperar. Nesse episódio, vamos acompanhar o que se seguiu. Como Hermes manterá o seu reinado? E o que vai acontecer daqui para frente? Enquanto Hermes se recupera dos ferimentos causados pelo Tiranossauro Rex, uma dupla de Triceratops caminha pela savana. Eles são de uma variação com tonalidades de vinho, uma padronagem bem bonita. Triceratops são herbívoros muito fortes, ceratopsídeos de nível 4 no jogo. E somente membros certificados podem jogar com esse animal, por ter um poder bem grande e ser capaz de abater quase todos os animais. Então é necessário que o jogador conheça as regras do servidor para poder comandar uma criatura como essa. A dupla caminha lado a lado na savana, sem medo. Poucos animais se atrevem a atacar Triceratops em grupo, mesmo que seja apenas dois, já é o suficiente para afugentar quase todos os predadores. Mais pra frente faremos um documentário só sobre Triceratops, essas magníficas criaturas que certamente merecem ser melhor explicadas e expostas. Eles caminham em direção à represa, local onde Hermes está se recuperando dos ferimentos. Mas não vão causar problema, eles não são carnívoros. Eles só se defendem. E se Hermes ficar deitadinho no seu canto, nada vai acontecer. E tudo que Hermes não quer no momento é uma chifrada de Triceratops. Ao fundo podemos ver o Tiranossauro Rex morto. E Hermes provavelmente está dentro de uma dessas moitas. De repente aparecem três ceratossauros atravessando a represa. A represa está movimentada. Esse é aquele trio que apareceu duas vezes no episódio anterior. Uma vez apareceu só as duas fêmeas e acabaram se mordendo, caçando um Uttaraptor, e depois apareceram abatendo um Avaceratops. Eles enxergam a carcaça do Tiranossauro Rex e se aproximam curiosos, interessados nela. Eles se aproximam com cautela, porque normalmente um Tiranossauro Rex só morre quando morto por um animal mais perigoso ainda. Uma das fêmeas se aproxima e resolve inspecionar mais de perto. Ela contorna a carcaça com uma certa distância, enquanto é observada pelos outros dois companheiros. Muito curiosa e desconfiada, ela emite sons e se aproxima da carcaça. De repente, de dentro da moita, um rugido. É Hermes. Ele está escondido dentro da moita e, sem se mostrar, ele rosna. Já é o suficiente para o ceratossauro entender o recado e se afastar. Os três voltam para o seu canto e se afastam da carcaça. Ela tem dono.
começam a se comunicar entre si. Lá no fundo podemos ver Hermes saindo de dentro da moita e se dirigindo até o Tiranossauro Rex para tomar conta da carcaça, reivindicando-a e gritando. Os ceratossauros se afastaram, mas eles continuam nas imediações, rondando. De alguma forma, esse ceratossauro se machucou, está com a pata ferida. Enquanto ele se recupera, os outros dois ficam rondando. Mas de repente, um diabo ceratops que estava dormindo dentro de uma das moitas, acorda e ataca o ceratossauro, abrindo passagem e conseguindo fugir para a savana. Nessa situação, ele deixou dois ceratossauros feridos. E o Diabo Ceratops, apesar de ter o mesmo nível do ceratossauro, é um animal muito forte. Ele é capaz de abater animais de nível 4 com as suas chifradas. E essa chifrada no ceratossauro deve ter feito um grande estrago. Após abrir passagem, o ceratossauro segue na savana por entre o capim alto, se afastando, deixando para trás dois ceratossauros gravemente feridos. Aqui na história, esse ceratossauro estava dormindo dentro da moita e precisou sair, tendo que abrir passagem por entre os ceratossauros. Mas no jogo e na realidade, esse diabo ceratops relogou dentro da moita. O jogador devia ter deslogado dentro da moita e entrou no jogo já no meio dos ceratossauros. E para se defender e abrir passagem, ele começou já chifrando eles. E acertou dois. E o resultado da chifrada foi esse. Os ceratossauros não aguentaram a chifrada do poderoso Diabo Ceratops. O ceratopsídeo de nível 3, mas que possui um grande dano. As duas fêmeas morreram e somente o macho sobreviveu. O destino não reservou coisas boas para esse trio de ceratossauros. O jeito é se alimentar dos companheiros mortos. De volta à savana, um trio de albertossauros, tiranossaurídeos de nível 4, patrulham a área. Esse é um dinossauro bem poderoso, ainda mais andando em 3, o número máximo permitido no servidor. Esse grupo é composto por um macho e duas fêmeas. Os albertossauros são antecessores do Tiranossauro Rex aqui na cadeia evolutiva. Se você quer jogar de Tiranossauro Rex, você tem que primeiro jogar com o Albertossauro. Na outra margem do rio, um rival de nível 4, o Sucumimus. Eles avistam o animal e correm em sua direção, fazendo uma perigosa travessia. Não sei se o Sucumimus os viu, mas se tivesse visto, ele poderia correr em sua direção e tentar interceptá-los dentro do rio, território dos Sucumimus, e eles não poderiam morder os Sucumimus lá dentro.
Mas o que o Sucumimos fez foi outra coisa. Ele se afastou deles e eles conseguiram entrar na outra margem. Mas lá no horizonte, podemos notar que o Sucumimos correu para outro canto do rio e já está em área segura. Os albertossauros seguem caçando. Como todo tiranossaurídeo, o albertossauro possui uma mordida bem forte e com grande chance de quebrar os ossos. É como se fosse uma miniatura do Tiranossauro Rex, a versão nível 4 dele. Assim como o Sucumimos é a versão nível 4 do Spino. Procurando o Sucumimos, eles começam a se aproximar do local onde Hermes se encontra. Presas grandes como o Tiranossauro Rex demoram a acabar, e os dinossauros que as possuem normalmente ficam muito tempo sem caçar, pois precisam terminar de comer primeiro. Então Hermes agora tem a missão apenas de defender a carcaça de outro dinossauro. E aí está um grito dele, provavelmente afugentando algum animal que passou perto. Os albertossauros seguem em frente e já se pode enxergar a represa. Mas na frente, Hermes continua protegendo a carcaça. Ele não quer dividir com ninguém. Ela quase lhe custou a vida. Essa carne é só sua. E ele emite gritos, gritos de ameaça. Que aqui no jogo são a tecla 3. Os albertossauros avistam a carcaça do ceratossauro e se aproximam dela. Mas Hermes não enxergou as carcaças de ceratossauro ainda e acham que os albertossauros estão vindo para comer o Rex. Então ele aparece, ruge e expulsa os albertossauros. E eles se afastam até do ceratossauro morto. Nesse exato momento, numa colina na floresta tropical, um ceratossauro acha um Baryonyx desprevenido e inicia um confronto no nível 3. Eles trocam mordidas e, apesar do ceratossauro ter iniciado o confronto, ele leva desvantagem na batalha. O Baryonyx luta melhor e se posiciona atrás dele quase que o tempo todo. Mas o ceratossauro possui uma mordida mais forte e acaba matando o Baryonyx. Mas ele levou muitas dentadas do Baryonyx, que também não é um dinossauro fraco. E morre também. A sorte vai ser da criatura que encontrar essas duas carcaças, porque aqui nenhum dos dois venceu. De volta na savana, vemos um estegossauro solitário atravessando e olhando para ele, um giganotossauro em pé. Mas esse giganotossauro não é um desconhecido. Ele é o filho de Hermes que cresceu. Ele está com aparência diferente, pois atingiu a idade adulta.
e inicia uma tentativa de ataque ao estegossauro. Ele agora está adulto. Assim como Hermes abateu estegossauros, levando feridas, não fazendo da forma perfeita, o seu filho terá esse mesmo desafio. E vamos ver se ele se sai melhor que o pai. Parece que ele puxou o pai e já levou a espetada do estegossauro. Sangrando, ele se afasta. Quem assistiu essa série desde o início sabe que o filho do Hermes tinha uma outra textura. Ele era amarronzado com umas manchas pretas. E esse é todo azulado. E deve estar se perguntando, ué, o que aconteceu? Esse não é o filho de Hermes. No servidor a explicação é o seguinte. Fizemos uma atualização adicionando novas skins e as skins antigas acabaram saindo do lugar e muitos dinossauros tiveram suas skins trocadas. Mas esse é sim o filho de Hermes, sendo jogado pelo mesmo jogador que jogou quando nasceu, desde filhotinho. E ele aqui está tentando atacar um estegossauro. Mais uma vitória de Hermes. Além de ter conseguido criar o seu filho e seu filho chegar na idade adulta, o seu filho continua vivo também e atuando aí no campo de batalha. Vamos acompanhar a caçada do filho de Hermes. Ele acabou ficando parecido com a mãe. A mãe possuía essa mesma textura na versão feminina. Note que ele ficou com algumas cicatrizes e está sangrando. O estegossauro se afasta. Estegossauros são animais muito difíceis de serem abatidos. É muito difícil você conseguir morder um estegossauro sem levar o golpe. Essa cauda do estego alcança quase todo o seu corpo. Apenas a ponta da cabeça é o único lugar onde você pode morder sem levar essa rabada. Mas o estegossauro consegue girar, o que torna quase impossível essa missão. Portanto, para bater um estegossauro, ou você tem que jogar de forma perfeita, ou você tem que ter um dinossauro forte o suficiente para aguentar algumas lambadas. O filho de Hermes se recupera e parte para um segundo round. O giganotossauro ele aguenta duas rabadas do estego. Mas três acho que morre. E começa a dança novamente. Ele morde o estegossauro e leva a rabada. O estegossauro corre sangrando, o que não é bom. Tenta perseguir o filho de Hermes, mas desiste. Ele também precisa se recuperar do sangramento. Nesse dia em especial no servidor, estávamos com muitos bugs, devido a constantes atualizações do jogo. Portanto, esses dinossauros deitaram. Mas aqui não vemos a animação de deitar. Então parece que eles estão sangrando em pé. Mas na realidade, eles estão deitados e se recuperando de seus sangramentos. E aqui se inicia uma corrida para o terceiro round. Quem se recuperar primeiro, tomará a iniciativa. No caso do estego, ele poderá fugir. No caso do giga, ele terá a opção de continuar atacando ou desistir. Aproveitando esse momento de pausa entre os dinossauros, quem tem curiosidade de saber o que aconteceu com a fêmea de Hermes, mãe desse giganotossauro,
Na vida real, o jogador ficou 3 dias sem jogar com o dinossauro e perdeu por desuso. Na história, apenas vamos dizer que Hermes se afastou dela e cada um seguiu seu rumo. O filho de Hermes puxou o pai. Ele grita e parece que não vai desistir. Deve ter herdado os genes de Hermes e já está aprendendo com a vida e com as suas próprias experiências a como se aperfeiçoar. E quem sabe um dia ele se torne o dinossauro dominante de algum ambiente aí do jogo. Ele não pode andar com o pai porque é um macho. Mas se ele fosse uma fêmea e Hermes estivesse solteiro, o servidor permitiria que eles se juntassem formando um casal. Mas eles não são obrigados a se atacar. E como é filho, provavelmente não o farão. Hermes reconhece ele como filho e o deixará em paz. Assim como ele reconhece o pai. Ambos se respeitarão, mas não podem andar juntos. O giganotossauro já se recuperou do sangramento e o estego continua sangrando. Parece que o terceiro round está a favor do filho de Hermes. Sangue se espalha pelo chão. Quanto mais tempo esse animal sangra, mais fraco ele fica. E não resiste aos ferimentos e morre. Com 2 mordidas e ficando um tempo em pé e um tempo correndo, o estegossauro sucumbe. E o filho de Hermes consegue o seu abate. Ele abateu um herbívoro muito perigoso. Parece que está seguindo os passos do pai. E aqui os dois se encontram. Hermes passa pela savana, um pouco mais afastado, mas ele enxerga o filho. Mas eles não podem ficar juntos e mantém essa distância de respeito. Mas no fundo, ele tem orgulho e gosta de seu filho. Quem sabe um dia, quando Hermes morrer devido a algum ataque mal sucedido ou por velhice, seu filho assuma o seu lugar. É uma forma de perpetuar o seu sucesso. O sucesso passado adiante através dos seus genes.